Olá amigos ah, tudo bem eh, hoje eu vou falar sobre eh, síndromes de basso pâncreas e eh, estômago eh, med eh, teoria básica de medicina chinesa alguns anos atrás eu já eh, fiz e coloquei no youtube eh, mas não acabei essa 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 vídeo, que mais ou menos eu lembro que até 21 eh, eu fiz essa vídeo e hoje eu vou continuar a fazer, eh, continuar a explicar mais, ok? Intestino grosso, ok? Então, hoje eu vou falar de eh, pâncreas e estômago, síndrome, ok? Ok, então vamos ver... Hum... Esse curso é uma eh, continuação da Teoria Básica de Medicina Chinesa. Se alguém quer assistir outro outro curso, outro vídeo de Teoria Básica, eh, você pode entrar essa canal do YouTube e eh, clicar em eh, Playlist. Ali tem um título que se chama Teoria Básica de Medicina Chinesa. Daí você pode assistir de número 1. Um. Ok? É, então vamos ver. É, Por que falamos junto com baço, pâncreas e estômago? Eles são é, elementos terra, okay? Por isso, uma é, é Chang Organs, é, outro é, é Fu orgões, ok? Por isso, é, primeiro síndrome é que deficiência de chi do baço, pâncreas. Então, quando falamos de pâncreas e estômago, eles são o que? É mais digestão, né? Então, eles estão, eles estão no aquecedor médio. E pâncreas é que mais observação de nutrição. Vai produzir eh, material refinido, que pode ser origem de chi e sangue. Okay? Então, essas coisas que refinido é vai para pulmão daí ele vai produzir essa chi e, e, e sangue, daí ele, ele essa vai é, distribuído para todo o corpo. Então, passo para é muito importante é, para é, para manter essa é, energia do corpo, ok? E estômago, estômago é furgoen, então é, trabalho dele é que é, aceita comida, digerir é, essa é, nutriente, nutriente é absorvado pelo baço pâncreas, mas coisa que sobrado é mais grosso, é, é. Depois de tirar essa coisa refinado, essa coisa mais grosso vai descer. Descer para onde? Intestino é, delgado. Certo? Então, você pode pensar assim, baço pâncreas, característica de baço pâncreas é é. Chi subi. Mas característica do estômago é Chi desce. Ent, entendi. Então, uma é subir, uma é descer. Assim. Ok? Então, quando o pâncreas tem problema, essa função de subir, subir, né? Não vai funcionar bem. Então, o que vai acontecer? Essa Chi vai cair patologicamente. Essa é, é uma sintoma mais característica, é, é diarreia. E estômago? Qua, é, essa é, característica normal é que chi subir, né? ah, não, não, chi descer, né? Quando o estômago não está funcionando e essa é, característica de chi descer não vai funcionar bem, então chi vai subir patologicamente. Essa é. É, mostrado como é, vomita, ou uh, refluxo, soluço, arroto. Ok? Entendi. Entendi. Então, você, dentro de sua cabeça, pensa é, essa é, característica desses orgões, ok? E olha esses sintomas e vai entender mais fácil, ok? Já, vamos ver sintomas eh, de eh, deficiência de ti do pâncreas. Eh, falta apetite porque é, porque estômago, o pâncreas não funciona bem, então eh, não fica fome, não quer, não quer receber comida mais, ok? E barriga estufada, eh, especialmente depois de comer, eh, fica pior porque essa função de digestão é fracone. Né? É, não consegui tratar essa comida. Solta fezes ou a diarreia. Essa eu já falei que quando o pâncreas tem deficiência, mais fácil é soltar fezes ou a diarreia. Mas lembra: é, tem constipação por razão de deficiência de tido o pâncreas também. Como acontece isso? Essa é que quando chi de baixo pâncreas deficiência, daí ele não consegue é, produzir é, chi para mover, para mover essa é, intestino grosso, essa é, atividade de digestão, daí essa fezes fica muito é, lento, ok? Então esses sintomas você não, não precisa pensar essa é uma absoluta. Todos os sintomas de síndrome é, é, pode acontecer isso assim. Essa maneira você pensar é melhor. Okay? Essa não é absoluta, mas é feliz. Okay? Considera essa maneira. O é, corpo está cansado. É, claro porque é, deficiência de chi de baixo né chi né um. não gosta de falar essa também é deficiência de chi respiração curto é, respiração é pulmão então é, quando chi está falta é, pulmão não consegue trabalhar bem também entendo então é, esse caso é pulmão está influenciado pelo deficiência de vasopâncreas. E, pelo cinco elementos também. E, pulmão é metal. E vasopâncreas é terra. Então, terra produz metal, certo? Então, esse caso é terra não consegue produzir metal. Porque terra está fraco. Você pode entender dessa maneira, ok? Então, como tratar essa respiração curto um, tem que tem que tonificar pulmão, certo? Mas como tonifica pulmão? É, tonifica consiga, é, tonificar pulmão? É tonificar tá, o pâncreas. Daí ele consegue tonificar pulmão. Da cor do rosto está amarela sem luz. É, essa é de, porque é deficiência, né? O branco sem luz, o rosto está inchado. Então. Quando deficiência de chi, é, essa pele, rosto sempre está sem luz. Lembra isso. Sem luz. É, se tem luz, o que é isso? Essa, essa é excesso. Quando tem deficiência e, e mais frio, frieza, é sem luz, ok? Rosto está inchado, porque passo pâncreas é que é, fazer função de é, circulação de água, circulação de líquido de corpo. Ok? Mas ele não consegue trabalhar bem, então o rosto muito fácil é, fica inchada, O corpo fica magro, porque é, nutrição, essa observação é muito fraco, não consegue absorver bem, então o corpo fica mais magro. Ok? Mas. Essa não é absoluta. Alguma pessoa, deficiência de chido para pâncreas, eles são obesidade também. Por quê? É água acumulada dentro do corpo. Né? Então, é corpo mais flácido. flácido okay? Também pode ser. Tá, língua pálida e sabuha branca. É. Essa pálida, pálida é deficiência, geralmente. Né? E mais frio, né? essa boa branca, essa também é, é, sem sem calor, pulso lento, é, mas essa é, não necessariamente realmente é realmente lento, essa é que é, quatro quatro batimentos por uma respiração, essa chama Juan, é, ok? E fraco, é, pulso fraco, deficiência, né? Então como trata isso, hum, tonificar 치대, 바소 s 크 o p a n 라 r e a s 이 퓨터 t h e r a 하시면 루션, 황치, 에서 당션, 타이전, 터치, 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 Muito parecido com deficiência de chi do baço Só que, é, porque yang, deficiência de yang, né? Então, ele inclui algum é, sintoma de deficiência de yang. Hum? Corpo frio, né? Falta mais yang. Esse sintomas é, incluído, ok? É, como você olhar aqui, é muito parecido com é, barriga estufada e falta apetite. Tudo parecido. Só so que aqui, aqui tem dor de barriga, especialmente com frio. Essas coisas é deficiência de yang, certo? E melhorar com a é, morna, o calor, melhora quando é, contata a barriga pelo mouse. Por quê? É, Mouth tem mais caloram, o ciático. Mas ciático forte é, não é bom nesse caso, certo? Porque ciático forte vai sedar, certo? Né? Então, CH forte é usado para síndrome excesso. Para síndrome de deficiência, eh, todo o de massagem tem que ser suave. Essa é tonificante tonificante. Okay? Tem tendência de fezes solta ou a diarreia. Essa é igual com eh, síndrome anterior. E membros estão frios. Eh, o corpo pesado e não quer mover. Essa é tudo é eh, Yang deficiência. O corpo inteiro é, está inchado. Eh, por que inteiro? Então, deficiência de Yang pode incluir deficiência Yang de Him também. Por que? Yang de vasopâncreas está, eh, como falar, influenciado pelo Yang de Him. Yang de Him está esquentando Yang de vasopâncreas. Então, deficiência de yang de do pâncreas pode significar deficiência de yang de hímen também é, pode incluir então nesse caso muito fácil corpo ter inchaço muito fácil se é, deficiência de yang de do pâncreas e hímen no mesmo tempo, ok? Tá, dificuldade de urina é, porque hímen, né? Um corrimento feminino aumenta e qualidade está fino Está fino significa é, ele não é grosso ele não é como crudado é, ele é como água hein? esse corrimento é feminino mais é como água mais mais suave entende essa é, é mais frieza né é. corrimento feminino aumenta é porque essa é, pode ser essa frieza úmido aumenta no corpo Ok? Tá, língua língua inchada. É, é porque essa circulação de água não está bem, certo? E sabua branca escurricado. Escurricado é escorregadio. Escorregadio significa muito líquido na na, sab, na sabua. Né? Muito líquido na língua. Essa significa. Uh, pulso fundo, devagar e sem força. Isso tudo uh, significa tipo frieza de corpo. Frieza, certo? E uh, pulso fundo significa síndrome uh, interno. Ok? Tá. Como tratar isso? esquenta yang de uh, vasopâncreas. Tá. Próximo: deficiência de qi-meio. Chi-meio significa chong chi, é, é, chi, chi de aquecedor médio, significa chi de vasopâncreas e estômago, deficiência. Só que, o que é a diferença, diferença com é, primeiro síndrome? Por que não fala de, de, deficiência de chi de é, é, vasopâncreas e estômago? O que quer dizer deficiência de chi-meio? Quando fala qi meio, essa significa, é, porque qi meio é, trabalha como é, fazer qi subir, é? subir é, fisiologicamente, não é patologicamente, entende? Então, quando fala deficiência de qi meio, é, quer, é, como falar, quer falar mais sobre qi está caindo, que significa...

Barriga pesado ou e piora depois de comer isso é tudo igual com primeiro síndrome eh, Ou a frequententa fezes oua, eh, diarreia hemorroida, ou a prolapso de anos essa é chiesta está caindo né hum? de, descendo patologicamente diarreia crônica essa também é um tipo de chiesta eh, está descendo patologicamente prolapso de útero também. Todo de tipo de prolapso de a l g m orgoin é porque chi d e s e u patologicamente. chi c a y o né? porque eh, chi meio está segurando eh, orgoin. Essa localização, lo, localização, localização está fixo quando chi meio funcionando bem. ok? cor turba de, turba de urina, como cor de a r u o z É, essa também é um tipo de sintoma que baço pâncreas não está funcionando bem, ok? porque é, que essa o baço pâncreas é, é trabalho trabalho para essa, com essa úmido okay? Então essa corturba é que problema de úmido okay? mas aqui síndrome, nome de síndrome não está falando sobre essa úmido. Okay? porque essa mais importante é a deficiência de tímio tá sem força e cansado corpo falta força voz está baixa porque tem deficiência e não gosta de falar tontura deslumbrado deslumbrado sabe o que é né que tem luz e um pouco essa, essa situação. Essa aqui é também é uma deficiência de chi. Okay? Lingua pálida, sabua branca, pulso fraco. Como trata isso? É, tonifica chi meio e levanta chi para subir. Então, é, consegui saber o que é a diferença? Tonifica chi meio e tonifica chi de pâncreas e estômago. Eles são iguais. Ok? Igual. 100% igual. Só so que. Quando você quer tonificar chi meio, esse significado inclui é, levantar se para subir. Porque problema, essa, essa síndrome inclui o é, problema de chi estar descendo patologicamente. Por isso, é, levanta se para subir. Okay? Por exemplo, huang chi, é, astrágalo, é, é fitoterápico, conseguir levantar se para subir. Ou chaihu, é, se usa é, quantidade, dosagem pouco, ele consegue levantar para subir. Também, shongma, é, esse tipo de fitoterapia está usado para é, essa situação. Se o pâncreas não consegue controlar a sangue. <coughs> Eh, se você já assistiu o vídeo anterior, eh, eu já expliquei que o pâncreas, o trabalho do pâncreas é ele eh, controlar sangue. Mas aqui ele não consegue controlar sangue. Então o que vai acontecer? Eh, vai ter eh, sangramento, ok? Então como você vê aqui fezes com sangue, urina com sangue. O sangramento aparece na pele, sangramento de nariz, todo tipo de sangramento. O menstruação aumenta, o sangramento continua depois do período de menstruação. E falta apetite, e tendência de diarreia ou é, solta. Essa é que é sintoma de pâncreas deficiência, né? e cansaço porque é eh, deficiência e respiração curto um, já expliquei né e não gosta de falar rosto falta luz ok então língua pálida sabua branca e pulso fino eh, e fraco princípio de tra tratamento é de de pancreas e mais regularizar o sangue regularizar o sangue significa para tratar esse sangramento ok o eh, vaso pâncreas está bloqueado pelo frieza e umidade. Então, essa sintoma eh, inclui problema de frieza e umidade e também eh, deficiência de vaso pâncreas. OK? Também deficiência de vaso pâncreas. Por que o pâncreas tem frieza e umidade? Porque ele ele é deficiência, especialmente Yang deficiência, OK? Então ele Consegue, eh, provavelmente, poder incluir deficiência de yang também. Okay? Tá, vamos ver. Eh, barriga tem sentimento de bloqueado e dor, com sentimento de estufado. Okay? Falta apetite, tendência de diarreia, às vezes fluxo ou eh, vomita. Sim, essa é, é sintoma de estômago, mas por que está aqui? Porque quando o vaso pâncreas tem frieza e umidade, essa con, com certeza está influenciando estômago. Então, clinicamente, muito fácil ter esse problema no mesmo tempo. Ok? Tá. Sem sabor no, na boca e no sede. O que significa isso? Essa é que frieza e umidade. Porque ele tem umidade, por isso a boca não está sede. Corpo inteiro inteiro está pesado e sono lento. Essa é umidade. Quando temos umidade, corpo muito pesado e sono. Cor de rosto está escuro e amarelo. Essa é um tipo de icterícia. É, icterícia é, tem duas tipos: uma é. é Tipo in, outro é tipo yang. É, e critériza de chipo in é que geralmente sem luz. É, e critériza de chipo é, yang é com luz. Muito luz, ok? Então aqui é, é in, porque ele é, é frieza, né? então ele sem sem luz, ok? É mais escuro e amarelo escuro. O corpo inteiro está inchado e urina curto e, e Pouco. Por que urina curto, Isso é porque o vaso pâncreas não funcionando bem, ele não consegue controlar essa água também. Por isso. Okay? Língua inchada. Porque essa umidade, né? E sabua branca e graus finos. Graus finos significa... Eh, essa sabua tem graus. Se você usar uma... Eh, eh, uma escopo. É, se, se, se olha bem fino, bem pequeno esse graus de sabuha, é, fica mais fino. Então, quando você olha sabuha pelo olho, ele parece muito liso, parece muito liso. Essa é a umidade, ok? Essa é a umidade. Tá, pulso lento, é, frieza, né? E encharcado. É, outro é, português é ensopado, e nome chinês é ru essa essa pulso é, não, é, não é muito é, não, não é muito alunos sabe o que é, o que significa isso encharcado e ensopado é, simplesmente, simplesmente pensa que essa pulso é, é superficial e fraco bem, bem e fino, bem, bem essa, essa tipo, essa é ensopado. Você, você imagina como uma algodão, algodão tem uma água. Hein? Essa é ensopado. Então bem sutil. Né? Essa, essa, essa significa é, é uma úmido ok? O principal de tratamento, claro que tem que eliminar frieza e umidade é, e de baço pâncreas esquenta o aquecedor médio e ativa baço pâncreas então aqui você tem que usar várias e, e, matéria médica de fitoterápico que esquenta corpo é, são mais sabrou mais picante né então mais é, poder usar como canela. É, como rouque. Rouque é que eh, em português falaram eh, canela, certo? Eh, também pode ser usado eh, o esse tipo de coisa, para ativar o eh, vaso pâncreas. é uma aromática. Ok? Aromática. E agora temos esse coronavírus, covid-19. É... Eh, essa característica de coronavírus é que eh, na China eles acharam que é frio úmido por isso no início muitas pessoas eh, não têm muito eh, fibra alto mas eles eh, sentir de eh, sintoma de eh, digestão essa frio úmido está atacando essa eh, aquecedor médio por isso. No início, muitas pessoas têm sintomas de digestão, como vomita, refluxo diarreia e corpo é, pesado. Se você sente isso, essa, é, tem possibilidade de coronavírus, covid-19, essa possibilidade é muito alto Entende? Então tem que, tem que tratar essa <coughs> etapa, início de coronavírus, Coronavírus 19 tem que tratar seguindo essa síndrome. Ok? Então, essa Hoshang Hoshang Ho Jung-chisan é usado muito na <coughs> etapa início de COVID-19. Né? Essa eu já expliquei na outro vídeo. <coughs> Se você está interessado em COVID-19, pode olhar outro vídeo. Ok? Já, próximo. baço pâncreas está. Bloqueado pelo calor e umidade. Então, é, calor úmido é. A primeira coisa que você consegue pensar é icterícia yang, que amarela, é amarelo, amarelo com, é, com luz, né? como cor de laranja. Essa é muito fácil acontecer. Então, é, essa calor pode é, fazer fibra no corpo. Já vamos ver. Sentir alguma coisa está bloqueado na barriga, um, essa aqui é patógeno. Falta apetite, <coughs> é, claro que sim, porque o pâncreas tem umidade, então não vai, não, não quer comer bem. Hifluxo ou vomita, isso também é um sintoma do estômago. <coughs> então, quando o estômago tem calor, ele é agitado, né? também também quer eliminar essa patogen por isso fluxo ou vomita. umidade fezes solta ou a diarreia mas se cuida também pode ter constipação e, se essa calor é, é mais grande do que a umidade ele consegue seca seca um fezes daí fezes ficar mais seca Daí pode ter constipação. Mas geralmente essa umidade ele atrapalha essa base do pâncreas, esse, daí é mais fácil ter dia ou a solta. Urina amarelo, é, essa é porque é calor, né? E membros e corpo está pesado, essa é a umidade. Tá? É que ter isso eu já expliquei. Pele coceira, essa é calor. Ok? Calor umidade. Às vezes sente o corpo, é, não, não, calor no corpo, esse calor, né? Calor às vezes aparece, às vezes desaparece. Por quê? Porque umidade. Calor, ele está limitado pela umidade. Né? Então, quando a umidade é, fica baixa, calor desaparece. Daí a umidade fica grande, calor está limitado, daí desaparece essa é, fibra. Ok. Tá, depois de suar, ainda calor do corpo não desaparece. Por quê? Porque essa é umidade. Umidade sempre, como fala, <coughs> é, segura esse calor. Então, quando a gente suar, é, calor sai né? Então, é, temperatura do corpo diminui. Essa é normal. Mas esse caso, umidade está segurando essa calor por isso ok tá língua é vermelho porque calor né e sabo amarelo também é calor e graus fino graus fino significa úmido umidade tá pulso e n c a r c a d o e rápido então essa é úmido e calor significa ok Eh, claro que tem que esfriar calor e eliminar a umida, umidade de eh, vaso pâncreas. Então, pode eh, considerar como Incheon essa Huangqin, Huanglin, Huangbai, tipo de eh, fitoterápicos. Ok? Tá, próximo. Deficiência de do estômago. Aqui é que eh, sintoma de... Estômago. Então, dor de barriga suavemente. Por que suave? Eh? Não é dor muito, é dor suave. Por quê? É porque é de deficiência de in. Ok? Tá. É, de, é, dor de deficiência é sempre suave. Do que dor de excesso. Tá. Fácil ficar com fome. Por quê? Deficiência de in do estômago é. Se compara Yin Yang, eh, Yang é maior do que Yin, não é? Então, estômago é de, eh, deficiência, mas ainda fácil agitado. Fácil ficar agitado, porque Yang é mais alto. Por isso, fácil fome e não consegui comer muito. Por que não consegui comer muito? Porque é deficiência. Ok? Boca seca e garganta seca. Essa é também eh, deficiência, in, né? Fezes está seca. Hum, também. Barriga está inconfortável. Eh, vomita sem comida ou soluço. Porque não comi muito, né? <laughs> Mas eh, agitado, estômago agitado. Então, fácil eh, vomitar ainda. Língua é vermelha e falta líquido e falta saboa. É, falta sabor é que deficiência in, geralmente. Ok? Falta líquido porque é, é mais deficiência in. Né? Pulso fino e rápido. Tratamento. Claro que in the estômago, né? a Acumulação de comida no estômago e barriga. Hum, essa é que quando você comeu. E, por exemplo, pizza e ovo <laughs> e, e comer muito e, e churrasco 500 gramas ou 1 um quilo, <laughs> é muito fácil acontecer isso. É. Então, barriga tem um sentimento de bloqueação, certo? E estufado e dor quando piorar e arroto e tem coisa ácido, ácido subir. Porque esse é ácido de estômago. E vomita comida ou a coisa ácida. E melhora melhor com, melhorar o sentimento depois de vomitar. Porque saiu né, essa acumulação. Essa estagnação de comida saiu. daí né, melhorou. E acumula gás. E tendência de diarreia. E tudo acontece isso. Okay? Tá, sabor grosso e graus finos. Sabor grosso significa excesso. Alguma coisa acumulou. É. Grau fino é úmido, né? É. Também, acumulação de comida também pode ter isso. Pulso escorregado é úmido. E acumulação de comida, ok? Então, claro que tem que tratar pelo é, eliminar a acumulação de comida. Ok? Tá. Próxima. Frieza não é estômago. Estômago fica frio. Então, eh, o que é diferença com deficiência de estômago? Essa aqui é patógeno. Um tipo de patógeno. Okay? Não é deficiência. Mas essa pode incluir deficiência porque quando deficiência de estômago é muito fácil chamar eh, atrair frieza. Daí frieza pode. Bloqueia o estômago, né? Da tá, dor de dor de barriga, é, esse sentimento continua suavemente, é, no caso leve, né? Mas se é grave, esse sentimento é muito forte, ok? Dor piora com frieza, claro. É, melhora com calor, o amor na. Né? Então, é, bolsa de água quente é boa boa opção, né? Boca sem sabor e no sede. Por que no sede? É porque é frieza, ok? Sem sabor significa é, frio, ok? Ou, é, como fala, é, corpo está cansado. Porque frio, frio essa é o que okay, é, inclui é, deficiência, né? Tá. Membros frio, costa de calor. Dor fica, dor melhora depois de comer algo, porque comida é quando quando a gente come, essa gera calor, daí melhora, ok? Ou, ou tem som de água, como lulu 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 assim, essa é uma é, som de água, especialmente quando você aperta, aperta né, aperta a barriga ele ele culo culo assim, essa geralmente Algum líquido está acumulado. É, então, pode ter deficiência de estômago ou a frieza no estômago, etc. Boca está cheia de saliva fina. Então, é, tem muita saliva, esse significado. Okay? É, falta calor. Tá, Sabua branca e escoigádio. É, então, essa tem líquido, né? Essa é a frieza pulso devagar e corda corda é frio ou a dor quando a gente sente dor é poder ter corda Já, como trata isso é, elimina frieza de estômago e esquenta estômago okay? então sabor mais picante vai ser usado né? na fitoterapia da tá, último é, calor no estômago Hum. É, essa também patogen. Tem dor na barriga, esse sentimento de queimação, é, essa aqui mais caloram né? E vomita coisas ácido é, ou comida. Ou às vezes vomita logo depois de comer. É, porque caloram tem está no estômago e estômago está agitado. Então, reação muito rápido pouca sede e gosta de tomar água fria então quando você não não consegue saber essa é a síndrome de calor ou a síndrome de frio você dá uma água frio ou água calor no mesmo tempo daí o paciente vai escolher né se ele escolher escolher água frio é muito mais provavelmente síndrome de calor ok Tá. fácil ficar com fome porque calor de estômago, então estômago está agitado porque daí é, digesto muito rápido, ok? As é, vezes gengiva está inchada e dor ou a úlcera no gengiva. Gengiva está mostrando situação de estômago.

Quando esfria calor de estômago, a vai melhora. Daí não vai sentir mais essa dor de dente. Certo? Então, eh, alguma pessoa sente dor de dente, sem razão. Provavelmente essa calor de estômago. Ok? Tá, sangramento de gengiva também. Cheiro de boca. Tendência de constipação. Urina curta e cor denso, ou a cor de sangue, sangramento de urina também. Essa tudo é, é sintoma de calor. Tá, Língua é vermelho porque caloram né? e sabuja amarelo. E pulso é escorregadio e, e rápido. Okay? Tá, como trata isso? Claro que esfria o calor do estômago. Okay? Então, fitoterápico tem várias ervas para isso. né? E também, é, dietoterapia, comida, também tem várias é, opções para tratar isso. Tá? Tá, então, é, hoje é, é até aqui. Tá? Obrigado.